Fala galera, tudo na paz? Jorgito aqui para mais um vídeo. Vídeo de hoje é um vídeo um pouquinho diferente, como vocês viram aí no título, o objetivo dele é conversar um pouquinho com vocês e falar um pouquinho de algumas mudanças, algumas coisinhas que a gente vai acabar fazendo no canal daqui para frente. Para quem não sabe, esse canal foi iniciado para poder compartilhar com vocês conhecimento, compartilhar com vocês experiências de equipamentos do mundo tech, do mundo gamer e também do mundo audiovisual, para você que é entusiasta, quer melhorar seu setup, quer ter equipamento de tecnologia gastando pouco, mas ultimamente devido à minha profissão, como já falei várias vezes, se você já é inscrito aqui, você já sabe que eu sou videomaker. E caso você seja novo, já vou aproveitar fazer a pausa e te convidar a se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seus comentários aí também pra a gente poder cada vez evoluir mais. E justamente por conta da minha profissão de videomaker, né, que eu venho atuando, trabalhando aí aproximadamente pouco mais de um ano, que eu criei esse canal pra poder compartilhar, treinar algumas técnicas também e consequentemente fazer o motivo central de tudo aqui: ensinar e compartilhar conhecimento. Eu acho que ensinar não é a palavra, acho que é compartilhar conhecimento. Eu quero a partir de agora, rapaziada, mesclar os conteúdos aqui do canal entre reviews de equipamentos, como teclados, mouses, headsets, microfones, como vocês já viram vários aqui, mas também começar a trazer equipamentos de iluminação, trazer equipamentos com braços articulados, equipamentos de filmagem mesmo, gimbals, por exemplo, que a gente vai ter em breve, lentes para celular, já que todos os conteúdos aqui do canal são gravados 100% mobile. Eu quero começar a compartilhar isso com vocês e mais também. Quero começar a compartilhar com vocês também algumas dicas para melhorar a sua edição. Você quer tratar o áudio de uma maneira melhor, de repente tá tendo uma certa dificuldade para gravar seus conteúdos aí também. Calma, carinha. Se acalma, menino. Ô, Nico. Nico. Ô, Nico. Ô, calma, cara. Se acalma, cara. Se acalma, se acalma. Já tô terminando de gravar e fica tranquilo, tá vendo? A cama é tua, cara. A cama é tua. Você pode usar, fica à vontade. Mas basicamente é trazer pra vocês, rapaziada, de fato, conteúdos que possam agregar pro dia a dia de vocês, principalmente se você tá no começo ou tá pensando em começar agora também a produção de videomaker, tá aprendendo a editar agora, tá começando seu primeiro canal no YouTube, tá de repente começando meio de fotografia ou coisas ligadas ao audiovisual. Esse canal não vai ser mais só sobre reviews de equipamentos, mas também eu vou trazer esporadicamente algumas dicas que eu vou tentando trazer e contribuir para facilitar a vida de vocês aí e também compartilhar um pouquinho das gravações que eu vou fazendo para clientes. A gente vai ter logo em breve alguns making offs que eu vou gravar para vocês aí também de outros canais, vídeos gravados na rua, mais em action, mostrando mais situações aí do dia a dia, que eu de verdade eu espero que eu possa contribuir e ajudar vocês que estão querendo iniciar nesse meio também, ou simplesmente estão querendo produzir conteúdos aqui pro YouTube ou fazer suas lives com um pouco mais de qualidade. Então quero aproveitar e agradecer se você me ouviu até aqui. Já adianto que os próximos vídeos do canal vão ter reviews aqui. Tem equipamento de R$40, fone de ouvido em ear pra vocês aí, caixa de som, equipamento de câmera, enfim, tem bastante coisa que vai vir na sequência aí, alguns tutoriais aí bem maneiros que vão com certeza ajudar muita gente. Fechou? Então, rapaziada, espero que eu continue tendo vocês aqui também. Não se assustem se mudanças visuais acontecerem ou até de repente mudanças de nome, inclusive, que se quiser dar sugestão de nome pro canal aqui, fique à vontade. Talvez a gente vai ter algumas coisinhas ligadas a isso, mas a única coisa que eu peço é que vocês continuem fortalecendo. Isso tá sendo muito importante. Eu agradeço muito cada um que tá comigo até aqui. Beleza? Então eu vou ficando por aqui. O vídeo hoje é curtinho mesmo. Se você chegou comigo até o final do vídeo, me deu essa moral, é porque com certeza você tá interessado e quer me dar uma oportunidade de trazer um pouco mais de conteúdo de uma maneira diferente. Então convido você mais uma vez a se inscrever no canal, deixar seu like, comentar aí o que você gostaria de ver, já que agora a gente vai ter um conteúdo ligado à tecnologia e o audiovisual, que são minhas duas paixões, e eu quero compartilhar ela com você. Beleza? Vou ficando por aqui, te aguardo na semana que vem. Meu grande abraço, tamo junto. É nóis, valeu.
Cadê você, cara? Cadê você, cara?